E na estreia do nosso novo treinador, na estreia do Tite contra o Cruzeiro em Minas Gerais e com gols de Ayrton Lucas e Pedro, o nosso Flamengo venceu o Cruzeiro por 2 a 0 em pleno Mineirão, cara. Que vitória importantíssima! Que vitória muito importante para essa briga, nessa luta do Flamengo para tentar conquistar mais um campeonato brasileiro. Lógico, estamos aí a 11 pontos do líder, mas nada é impossível. Se tem chance, a esperança há de existir. Então, estamos esperançosos. Cara, que vitória importante! Um jogo, um primeiro tempo. Deixa eu falar um pouco do jogo aqui. Um primeiro tempo, ali até os 30 minutos, sonolento, o time errando um pouco, né, meio desajustado, mas o Tite viu, observou e com o jogo em andamento conseguiu arrumar a casinha, conseguiu arrumar as peças e depois dos 30 minutos do primeiro tempo até o final, o Flamengo conseguiu dominar o Cruzeiro e fazer 2 a 0 com Ayrton Lucas e Pedro de pênalti. No segundo tempo foi só administrar. No segundo tempo foi só jogar ali o futebol tranquilo, sem pressa, sem agoniação e o Flamengo conseguiu, né? Vencer 2 a 0, ficou o placar do primeiro tempo 2 a 0 e o Flamengo conquistou mais 3 pontos. Bela estreia do Tite, tá, mostrou para que veio. Renovação, é isso que importa. Renovação, o Tite veio para renovar esse time do Flamengo, colocando peças novas ali. Enfim, eu acho que vai dar bom o Tite no Flamengo, apesar de antes eu achar que não ia dar certo, mas agora já estou. Já um pouco me iludindo. Eu acho que vai dar certo sim. Então, já deixa o like de vocês, se inscreve aqui no canal e vamos acompanhar o que foi a coletiva do Tite nessa primeira vitória na sua estreia do Tite no comando do Flamengo. Flamengo 2, Cruzeiro 0. Vamos acompanhar o que ele falou e saudações. Parabéns pela vitória no seu início no Flamengo. Tite, queria te perguntar assim, qual foi a importância daquela mudança tática ali do Gerson passar para o lado direito, se essa foi a chave para a vitória? E como é que foi a sua primeira vez como Flamengo, né? Como é que foi sentir-se pertencente ao Flamengo? Boa noite. Primeiro, foi muito intenso, e tem sido e vai continuar dessa forma, mas entrar dentro de um trabalho e procurar as informações corretas, eu digo assim, trabalhar dentro do ninho e iniciar um trabalho onde a relação de confiança humana ela precisa ser feita. Eu olho para o Rui e para o Fabinho aqui e faço agradecimento que as informações que eles trouxeram todos para nós, elas foram fundamentais para uma distribuição de carga de trabalho, para que o atleta tivesse estímulo, recuperação, para que tivesse fresh para o jogo, física e mentalmente, porque é muito difícil isso. É muito difícil. A mudança já nesses últimos 3 jogos que eu tenho dito da equipe. A equipe ela se ajustou, ela se repetiu, ela adquiriu confiança e eu dei sequência a esse trabalho em cima de um articulador, dois articuladores, dois meio-campistas. E como no lado esquerdo a gente precisava de um jogador um pouquinho mais físico e de retenção e depois uma flutuação do Everton, a gente fez a troca. Boa noite, Tite. Parabéns pela vitória na estreia, canal Rafa Flamelo. Tite, eu queria que você explicasse, claro que é muito cedo ainda para a gente fazer uma análise, mas já nitidamente vê uma evolução no sistema defensivo. O Flamengo saiu sem sofrer gols. O Davi Luiz foi a campo no lugar do Léo Pereira, suspenso. E um feito que você já conseguiu na temporada, né? Fazer o time jogar bem após uma data FIFA, que em duas oportunidades o Flamengo voltou jogando muito mal. A equipe, o Cruzeiro começou melhor, mais acelerado, marcando o domínio, marcando a pressão. Nós não conseguimos ter uma fluência maior, o campo não permitia uma velocidade do jogo maior. E veio bastante agressivo no processo de marcação. Nos primeiros 15 minutos, ele imprimiu um ritmo muito forte, Cruzeiro. Nós fomos nos ajustando, nós fomos ditando o ritmo naquilo que é a característica do Flamengo. O Flamengo gosta de ter a bola, eu gosto de ter a bola.
Então, que agregasse essa característica que ele tem, ofensiva, criativa, com opções, e quero fazer um registro assim. Entrar em jogos é muito difícil. E os quatro atletas que entraram, entraram verdadeiramente no jogo, no ritmo do jogo. Isso é muito importante. E é muito difícil. E é muito difícil. Os jogos têm sido de um nível de exigência muito alto no Campeonato Brasileiro. Com exceção do Botafogo, que disparou, um outro bloco, uma disputa muito acirrada. Embaixo, muito acirrada também. Então, precisar de todos e todos poderem dar a sua parcela de contribuição dentro da necessidade, isso me deixou muito feliz. Boa noite, Tite. Aqui atrás da comissão, Cidão Marinho, da Litoral News. A gente viu, durante a temporada, um torcedor que ficou com o coração partido, um torcedor que ficou muito triste. E hoje a torcida do Flamengo ficou bem do lado de nós jornalistas e a gente percebeu um torcedor muito motivado e muito esperançoso com o seu trabalho na frente do Flamengo. Como você olha para esse futuro, ainda na temporada de 2023, para dar uma resposta para o torcedor com base no que você viu hoje, já para o próximo compromisso contra o Vasco, porque, como você disse, a margem de erro é praticamente zero, e como você vislumbra essa temporada do Flamengo até o final? Orgulho desafiador, o trabalho e jogo a jogo. Não dá para fugir disso. Se ficar projetando outras situações, elas se fazem tu perder foco naquilo que é o nosso retorno, a nossa recuperação, é o jogo de domingo. É ficar feliz, sim, sem medo de ficar feliz. Contente? Claro que eu estou contente. Claro que a minha família está contente. Claro que meus dois netinhos estão contentes. E não é desrespeito ao adversário, isso não há desrespeito. É comemorar conosco. Não é curtir a dor dos outros. O Zé eu admiro muito grande, falei para ele, é muito difícil, Zé, jogar contra pessoas que a gente quer bem de alto nível com a capacidade que tu tem. Uma coisa é a disputa dentro do campo, a outra, sabe, são essas coisas humanas que transcendem. O Ronaldo Fenômeno, eu tenho um carinho muito grande. Ele falou, Paulo André e pô, Elias, cara, então... Só que agora eu tenho uma felicidade de estar num clube extraordinário, nos dando todas as condições para trabalhar, com todas as responsabilidades que tem, o peso da responsabilidade. E feliz, feliz sim, é muito difícil ganhar do Cruzeiro aqui, é muito difícil se impor, sim. Mudou a formatação tática, exigiu muito da gente. Gente, boa noite. Aqui. Boa noite, Betânia, do canal Gustavo Henrique Dando Choque. Seja bem-vindo. E queria te fazer uma pergunta. Muito simples. O Flamengo vem sofrendo com lesões. E você já, na coletiva, você falou sobre as lesões que o Flamengo vem sofrendo e que precisava reavaliar todo esse... toda essa força do Flamengo, o treinamento, como estava sendo essa preparação física dos jogadores. Hoje, Bruno pediu para sair. Já identificou algum erro ou alguma coisa na preparação física desses jogadores para evitar todas essas lesões? A lesão do Davi Luiz foi traumática. Ele torceu. A do Bruno, me parece que foi em cãibra. Eu posso afirmar, então ela cãibra, então ela não tem lesão. O departamento médico fisiológico do Flamengo é de muito alto nível. Quando o atleta machuca lá dentro, eu estou falando como professor de educação física, né, como técnico, o problema é do técnico e do preparador físico, porque não quantificou cargas suficientes para que eles tivessem condições de ter um bom desempenho. Às vezes do atleta que não se cuida. Talvez ela tenha esse componente, pode ter esse componente, sim. Mas ela é fundamentalmente nossa, enquanto comissão técnica, o atleta se cuidar e a dosagem de preparador físico, sim, ela é fundamental. Tite, boa noite. Parabéns pela vitória e pela estreia. Além do seu entusiasmo, que você já citou aqui na coletiva, a gente também percebeu uma atenção muito grande ao comportamento dos jogadores, à postura dos jogadores, né? Orientações durante todos os 90 minutos, o que denota também a utilização do próprio jogo como uma preparação ou como uma complementação do trabalho que já vinha sendo feito nos treinamentos do Ninho do Urubu. Esse trabalho de ter que trocar o pneu com o carro em movimento.
qual é a dificuldade de saber que no domingo já existe um outro jogo importante e já ter que corrigir, ajustar determinadas situações que você sabe que precisa, porque o tempo é curto e os jogos vão se suceder, essas outras 11 decisões que você tem daqui para frente. Próximo jogo, esse é o nosso pensamento, a nossa recuperação, ficando feliz pela performance, pela vitória, sim, mas com serenidade, com paz, em paz. É um desafio muito grande, pensar no próximo, a gente sabe disso, era muito mais fácil iniciar, papo reto, sem filtro, era muito mais fácil iniciar um campeonato e eu tinha essa condição, mas ao mesmo tempo ele é desafiador e vai exigir de nós essa grande possibilidade da gente estar ajustando e nós evoluirmos enquanto trabalho. Nisso está inserido os atletas também, aprendizados, a expectativa. Antes eu conhecia só na frente do palco. Agora eu conheci dentro do bastidor, do ninho, os trabalhos todos. E aos poucos nós nos entrosando e nós gerando confiança nas relações. Professor, últimas três. Boa noite, Tite. Gabriel Alfa, canal Paparazzo Rubro-Negro. Antes de tudo, parabéns pela estreia e pela vitória. Tite, eu queria que você comentasse um pouquinho sobre o seu lado emocional. Você não fica à beira do campo desde o fim da Copa do Mundo, no ano passado, teve um longo período pela seleção brasileira e agora voltando a treinar um clube. Como foi para o Tite, que ontem foi recebido com muitos gritos pela torcida do Flamengo no hotel, fazer a sua estreia hoje, vestindo a camisa do Flamengo, contra o Cruzeiro, e também a sua expectativa para o próximo jogo, a sua estreia no Maracanã, onde você já foi feliz milhares de vezes, incluindo ganhar a Copa América por lá, e vai ter a estreia logo no Clássico contra a equipe do Vasco. Obrigado. Boca seca, perna tremendo, ansiedade, humanamente, todos esses sentimentos eu continuei tendo. Tite, Felipe Simonetti, Versus Esporte, antes de mais nada, parabéns pela vitória na estreia. E a gente viu já várias formatações do Tite. A gente já viu um Tite mais móvel, um gol até 2018. A partir de 2018, com a seleção, um Tite mais posicional. Hoje a gente começa a ter algumas pistas. O que vai ser o Flamengo do Tite? É o Flamengo do Flamengo. Eu procurei ter a capacidade, nós da comissão técnica, de preservar aquilo que historicamente é o Flamengo e daquilo que os atletas têm como característica. E eu digo assim, eu tenho isso. O técnico não pode ser supervalorizado. Quem tem que ser valorizado é o trabalho todo e a nós, enquanto comissão técnica, de ajustarmos as peças e termos essa capacidade de potencializar eles e não ficar querendo de vocês que têm um grande reconhecimento por uma coisa extraordinária. Não, mais sutil eu tenho essa. Eles e a gente ajustar a engrenagem. Professor, última pergunta aqui. Boa noite, Tite. Tudo bem? Kiko Menezes, da TV Globo. Bom te rever de novo. Da mesma forma. Boa sorte na sua jornada à frente do Flamengo. A gente costuma ver você muito efusivo sempre em comemorações. Não à toa, você já até virou um meme na Copa de 2018, né? Quando você tropeçou ao sair correndo e tal. Muito vibrante. E hoje você foi um Tite contido, comportado. Por quê? Você foi um Tite comportado nas suas comemorações? E eu tenho uma segunda pergunta. O Globo Esporte está fazendo uma matéria para esse fim de semana sobre o Clássico. E você já fez um gol em cima do Vasco, pelo Guarani. Qual é a sua recordação desse gol, quando você lembra? Que foi um gol de cabeça, inclusive, né? Eu te respondo, mas com todo respeito à equipe do Vasco, e não entenda essa minha resposta como uma falta de respeito. Cara, eu sofri muito com lesões. E quando eu fiz o gol contra o Vasco, era Cássio, o goleiro, e um time massa do Vasco. O Guarani também tinha um time. Eu confesso, eu olhava para o céu e dizia assim, pô, cara, eu voltei a jogar futebol. Eu voltei a jogar futebol. O atleta sente uma pressão muito grande no desempenho. Ele tem todos os benefícios, mas ele tem uma exposição muito grande também. E foi, me fez lembrar a época de atleta. E fiquei, olhava para o céu e agradecia a ter voltado a jogar, porque eu sofri muito com lesões, elas me fizeram sofrer muito. A outra? Sobre a comemoração hoje comportada. Por dentro ela estava
pode ter certeza que ela estava sofrendo bastante. Pode, se você quiser mais. Alguém mais, gente? Alguém mais? Mais uma aqui, professor. Oi, Tite. Primeiro, eu já peço desculpa por antecipação, porque eu não consegui pegar o iníciozinho da sua coletiva, então, se eu estiver fazendo uma pergunta repetida, eu já peço desculpa. Mas eu fiquei muito de olho em você, principalmente no primeiro tempo. Me pareceu que, defensivamente, você estava com uma preocupação maior de posicionamento. Os jogadores que você chamou na beira do campo para conversar eram todos mais dessa posição. E um deles, em especial, o Ayrton Lucas, eu acho que ele foi o jogador que você mais falou no primeiro tempo até sair o gol dele, assim. E aí eu vi também que ele ficou bem feliz, foi falar com você. Foi coincidência ou tinha a ver com posicionamento? Eu vi que você pedia para ele abrir mais em alguns momentos. A gente fazia... Teve um movimento do Cruzeiro que ele dava amplitude com o Marlon, trazia a dobra do lateral para dentro e a gente trazia o Everton muito para baixo. Então a gente teve um ajuste numa troca com o Wesley. E eu queria passar e estava do outro lado. Esse em termos defensivos. Em termos ofensivos, nós queríamos balançar um pouquinho mais e fazer o adversário mexer de um lado para outro, para que essa bola entrasse na profundidade. Ou principalmente para o Bruno. Mas que não, eu digo assim, que a gente escondesse o passe. Então, que mexesse o Fabrício, que mexesse o Davi, que mexesse o Ayrton. Que mexesse os dois volantes numa troca de passes para quem escondesse o passe e tivesse uma bola ou no entrelinhas, para os dois meias, ou na bola de profundidade. E eles encontraram, quando eles balançaram de um lado para o outro, eles encontraram a bola de profundidade e daí deu gol. Que nós treinamos durante a semana. Mas que às vezes o jogo, tu fica naquela adrenalina milhão, tu quer de um lado só e já achar que ali tu tem que furar a parede. Então, calma, gelo. Para que tivesse esses dois momentos, ofensivos e defensivos.